Todo episódio aqui do Endercraft. Vai ser Endercraft, eu já decidi. Tá bom. Sem discussões. Vai ser Endermine. Segundo episódio aqui desse negócio aqui. Nós tá construindo nossa casinha. E nós vai parar essa série quando matar o Ender Dragon. Que acho que não vai nem acontecer, que eu nunca matei o Ender Dragon no Survival. Não, Por mano. que você fez isso? Eu ia subir ali em cima. Ah, É tumbado, eu vou morrer. calma que eu tenho que aumentar mais isso aqui. Nem esse de maior áudio tá saindo quando tá de longe, basicamente. O quê? Eu tô longe, nem esse de maior áudio tá saindo. Assim, ó. A, B. C. Quem vai querer? Ele é o filho. Gulu, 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 gulu. Aí, o primeiro andar vai ser desse... Eita, porra. Vai ser desse tamanho o primeiro andar. Qual? O primeiro andar vai ser desse tamanho. Agora do Mimi vai ser minha Aquele cama. ali? Vai ser desse tamanho assim. Pera aí. Tô aumentando aqui o bloco. Aquele do meio. Você não deixa? Não, Porque você é muito gay. não sou não. Mas assim, Não. se você não fosse, você ia deixar. Não. Mano, não começa a mola. Ó, tem que botar uma regra. Fazer aqui. Colocar uma dancinha dividida assim, ó. Assim. Hein? Cala a boca. Hein? Que é? O tamanho. É só fazer isso aqui, ó, seu... Pera aí. Pronto, é difícil? O que tem? Ah, você vai subir. Pra que você quer subir? Oi? Por que você quer subir? Pronto, parça, é difícil. O que, velho? Fala logo, o que foi? Eu consigo subir. Eu tinha só fazer isso aqui, ó. Eu tô fazendo. Faz Não! Vou fazer janela. Ah, tá. Então pega... Pega a areia Sempre primeiro, de ó. madeira. Olha a areia ali, olha a areia ali. Pega a areia primeiro. Cepo de madeira. Mano, você tá jogando emulador de Xbox? Igualzinho. Ou tá configurado de Xbox, parece. O pai joga no Xbox, me esqueça. No celular, joga emulador. Yeah. Tem madeira? Tenho várias madeiras, porque... Nada não. Não pode falar bem. Fala. Oh, deixa eu ver uma coisa interessante que a gente pode fazer. Já sei. Então, uma piscina de geleia. Pra quê? A gente pode ser? Não tem necessidade, não. Pensei em outra coisa. Isso aqui tem necessidade. Tapete? Tapetinho. Poxa, vai ficar legal. Coloca um tapetinho. Você quer fazer também? Ah, Aqui. Oxe, não vai? Ah, precisa de linha. nós não precisa nem colocar piso, então. Só colocar o tapete em cima da terra. Mas a gente precisa de linha, então vai ter que Por ser quê? piso mesmo. Tem- Ah, fiquei só do meu lado. Eu andei assim e aqueceu. Mano, esse bagulho é emulador de Xbox, né? De videogame. Yeah. Yeah. Tem meu? Tem. Que bundinha. Oh, Yeah. que? Yeah. Só tem uma coisa. Que? Tá ligado que a gente... Mano, eu tive uma ideia. O Que? que tal a gente deixar essa árvore aqui? Vamos deixar a colmeia. Isso que a gente faz? Ah. Na plantação, a gente pega essa colmeia, sai correndo e coloca no lugar. Na plantação? É. Porque as abelhas vai tacar mel, aí o negócio vai crescer mais rápido. Beleza. Eu vou... Você quer colocar mel na plantação? É. E vai crescer mais rápido. Eu já testei isso no Xbox, funcionou? Aqui é mobile. E no mobile também funciona. Então tá. Você que sabe, né? A cama está distante. Ian, passa... passa... Que? Nada não. Esqueci. Eu não tenho. Ai, caralho, eu quebrei sem querer. Ah, como é? Meu Deus. Eu quebrei sem querer. Eu via. Ah, só achar outra. Achar outra da onde? Não sei. Esse bioma é bioma de colmeia. Achei outra. Cadê? Lá de longe. Ah lá? Na É frente? longe. Ali, Ah, ó. tem ali, achei também. Vou lá quebrar. Oh, socorro, essa colmeia tá atrás de mim. Com essas abelhas. Vou quebrar lá, vou lá Ah, não tá quebrar. mais não. Tá te seguindo. Parou? Olha, ó, tem outro lá pra vocês ali, ó. Quem vai querer o meu pipo? Eu achei que tinha pouco.
Fala que tem pouca árvore agora, Richard. Fala que tem pouca árvore, eu quero ouvir do Tem seu pouca. ouvidinho. Tem muita pouca árvore, né? Eu já falei pra você plantar, você não planta. Olha o que tu fez com a árvore. Parece um helicóptero da Tipo Web. Tô com um monte de semente de árvore. Parece uma árvore que chegou avançada. Ah. Fuck you. Bem, parece que tá ligado aquelas fábricas. Não. Fábrica de chocolate. Soco, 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 chocolate. O chocolate é o que mais todo mundo gosta. Chocolate de caramelo. Um caramelo de chocolate. Um toco, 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 chocolate. Nossa, que casa linda. Ah, entendi o que você queria fazer agora. Ficou legal. O quê? Ah, tá. A casa. Tô falando da casa. Caramelo Quer colocar a de minha skin? chocolate. Coloca, filho. Não tem como. Por quê? Porque o negócio tá falando que tá sem internet. Mas você tá com internet, eu não como Então, também. mas não tem como. Chocolate de caramelo. Eu vou experimentar. Deixa eu chocolate. As abelhas tá aqui voando sem rumo. Não devia ter ido pra cá comer? Não, porque aquela já tem Ah, eu dono. conheci um canal. Que? Eu vi de um canal que fez exatamente essa série que se chama Indie. Tem um canal chamado The Crash? Não, tem um também. Tem uma série também que é Indie Quest. Vou pesquisar depois. O canal eu conheço. Ah, vai tomar no cu quando não acha um nome bom. Vai ser essa mesmo, tô nem aí, foda-se. Os caras vêm me cancelar falando que Deus. Diz que vem. Tô pronto pro processo de R$1 milhão. Isso tem R$1 milhão? Não. Eu fujo do país. Você tem R$1 milhão pra sair do país? Eu fujo clandestinamente do país. Mas você precisa de dinheiro? Não, clandestino. Clandestino precisa de dinheiro. Não. Como fazer, gente? Os caras é Como a gente bandido tão louco. pobre, tem? Ah, Olha como fazer, cadê tu? que é seu viado? Olha como fazer, que genial. Forçar meu bumbum. Ah. Qual que é a carne aí que você achar? Tem carne? Tenho frita. Tem carne normal? Tenho. Coloca aqui. Chocolate de caramelo. Todo mundo adora caramelo. Eu gosto só de chocolate. Aí, eu coloquei aí. Aí, pô. Pera aí, não foi não. Fica em cima da fogueira, desgrama. Vamos ver se vai esquentar. Colocou? Coloquei aqui um de galinha aqui, ó. Esquentou não? Tem que esperar, né? Aí, quando você coloca a carne, esquenta da hora? Aham, lógico. Aí, ó, tem que colocar assim, ó. Ah. Bora fazer um piquenique aqui lá fora? A gente coloca a fogueira aqui na frente, ó. Aqui, pelo menos, mais ou menos, aqui, ó. Mas aqui, ó. Aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. É, a gente faz aqui o... Não, a gente vai ter que... É, vai ser aí mesmo. A gente vai fazer um piquenique. Aí, vamos pegar um monte de carne. Aí nós coloca madeira. Pega um monte de carne. Ai, viado. Aí você coloca a fogueira lá. Muito burro. Wish Pai, eu o pai é tão louco que nem precisa chocolate de água, de eu já apaguei. caramelo. Yeah. O meu também já pagou. Yeah. Vou precisar de madeira, beleza? Acabou minha madeira. Não? Assou! Peça. Agora eu vou pegar... Vou pegar... Como é que fala? Areia. Aí, Eu sabendo o nome não conseguindo falar. parabéns. Richard. Pode fazer algo útil. Uma coisa útil que você nunca fez na tua vida. Cala a boca. Não! Não! Desce aqui quando eu penso. Tô zoando. Não, mano, você cala a boca direto, só que você não cala. Verdade. É igual aqueles amigos que mandam calar a boca direto. Aqueles amigos que tem umas falas próprias. Tu. Exato. Nós, na verdade. De novo. Tô falando você cala a boca. Você queimou de novo. Você esquentou de novo o rabinho? Sim. Tô pegando fogo. Também, por você. Epa! Ratinho. Que erro!
Rapaz. Yeah. Ó, ficou da hora essa entrada. Pera aí, Richard. Mas... Você é muito burro. Yeah. Richard. Olha aqui. Richard. Me escuta, pelo menos. Meu Deus, Ai. Richard. Ficou todo torto. Ficou muito pro canto, Richard. Tu que colocou a porta errada. Eu não coloquei a porta, você que colocou. Você que quebrou o negócio com a porta. Vai pra cá, ó. Meu Deus, mano. Muito burro, muito burro. Tá dando agonia. Deu até agonia. Ficou legal, mas deu agonia. Os olhos até arderam no que. Os olhos não acreditam no que viram. Meu Deus. Cadê a porra da Cadê a porra da fornalha aí, chat? Era essa fornalha aí, ó. Esquentou? Não, é pra esquentar a porra da areia. Esquentou? Ah, tá. Você acha que a areia esquenta nesse bagulho aqui? Sim, não. Ai, caralho, de novo. Não, me dá as coisas. Me dá as coisas. Me dá as coisas aí, ó. O que, louco? O que? Que coisa? Pegou, tu pegou. O que eu peguei? Esse aqui. Ah, isso aqui? É. Me pega então. Tô brincando, foi brincando. Deixa eu dar aqui, toma. Peguei. Toma, caralho. Fica me batendo. Eu sou do soco invertido? Cadê minha cama? Que cama? Você tá roubando tudo. Eu vou esquentar com a folha, com a semente das árvores. Essa cama é minha, viado. Não, Richard, fica aqui. Nossa. L de Lula. Faz o L. Olha aí. Faz o L. Da minha cama. Faz o pix. Faz o Tá bicho. dando agonia. Tira logo esse negócio. Não tenho nem palavras. Meu Deus. Muito gay. Olha. Que é? Pra mim? Amiguinho? Mas amiguinhos chamam os outros amiguinhos de gay. Às vezes. Às vezes, tá? Nunca. Aí, eu tá assando aí a carninha aí, ó, pra você. Passou? Tá assando. Você é surdo? Assando. Assando. Assando não significa que já tá assado. Essa é Samsung. Muito engraçado você. Você é o patati patatá da Deep Web. Isso agora. Esquenta o franguinho pro Richard que ele tá com fominha. Richard é meu menininho. Cadê? Deixa eu ver aqui. Esquentou. Conta aqui pra mim, vai, conta aí. Ó, calma aí, deixa eu contar os blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, beleza. Onde estão os 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui, ó. Pera aí, deixa eu contar de novo. Aqui, Calma, ó, viado. seis. Aqui. Ô, filha da puta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Não tá certo. Não tá assim. Agora sim, agora tá certo. Deixa eu ver. Ai, caralho. 1, 2. Calma, não consigo contar com esse fogo na cara. Ah! Que ódio dessa fogueira. Tira esse negócio aí. Ó, deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Tá certo, tá certo. Agora tá certo. Agora sim. Pode fazer a porta aí agora. Amanhã é um negócio de novo, só de bom. Mas é a casa daquele cara lá que consegue levantar a sobrancelha, sabe? The Rock. Ah, Mas eu vou fazer a casa dele. não. Que porra é aquela? Uma ovelha. Não, tio, é uma ovelha marrom. Tá um filhote cheirando o rabo da ovelha branca. Tava bem assim, ó. Tava bem assim na ovelha, ó. Capiuga! Esse é o Richard da quebrada. Richard vai pros baile. Richard vai pros baile. Richard vai pros baile. É uma mulher. Sou funkeiro, né? É. Richard vai pros baile. Esse é o Richard da quebrada. Esse é o Richard da quebrada. Richard vai pros baile. Melhor funk que eu já vi. Richard vai pros baile comer Melhor a funkeiro, mulherada. melhor. Richard vai pros baile. Richard da quebrada. Richard da quebrada. O Richard é da quebrada. Ah, agora. Richard vai pro baile comer a mulherada. Agora ficou da hora.
Não, mano, eu tenho que tirar esse negócio daí, velho. Não tinha não, se tirar agora você vai apagar. Só acender de novo. Se eu tivesse, como assim de novo? Como assim de novo? Eu tenho skill. Como é que você conseguiu. Como que você faz esse bagulho? Porque quando você cria esse negócio já vai, já. Como é que faz fogueira? Nossa, tão fácil, Chico. Você tá reclamando aí. Vê no Google. Madeira, Ah! graveto. Madeira, graveto e carvão só. Eu não tenho carvão. Você tinha assim, caralho. Eu tenho vegetal. Então como é que você fez? Também não sei. Então deve ser. Então carvão de vegetal deve ser a mesma coisa que carvão normal, porque pelo amor de Deus. Mas não tem, você não tem carvão normal? Gostou? Mas Amei. nova? Amei, gente. Tá lindo. Parabéns, Richard. Agora como some. Você vai ser recompensado. Vai pro chão. Ué, Lascou, vai. cadê? Tá muito. O carro do Abby? De novo. Não, tá quentinho, né? Porra de pá, velho. Pula na cara dela, essa. Richard da quebrada. Richard da quebrada. Já fiz, velho. Richard da quebrada. Richard vai pros bailes. Não. Agora lascou, eu vou ter que procurar. Vai pegar, ué. Você fica me fazendo de escravo pra pegar, vai sobrar a tua vez. Lembra daquele mundo lá que eu nasci, eu, você e o Igor? Uhum. Aí o Igor falou que foi ia te fazer de escravo. Você ficou puto. Fiquei puto. Lembra da nossa antiga série? Uhum. Quando eu usei cheat? Eu fiquei puto. Cheat não, eu coloquei bloco invisível. Eu fiquei puto. Mas eu só usei pra trollar você, não foi pra facilitar no nosso mundo. Mas você tá pior, porque sabe por quê? Ah. Porque a gente não tinha entrar mais ali. Não dava pra quebrar? Porra de fogueira velha, eu vou apagar essa merda. A nossa casinha, a nossa mini casinha. Porra. Mano, eu tinha uma ideia de terminar pra... Bora terminar essa casa nesse episódio. Ué. Tá 17 minutos. Não posso. Aham. Bora a gente termina. Eu tive uma ideia. Pega ovelha marrom. Não. Sabe o que eu vou fazer? Assista. Oxi, eu nem não. O que ele vende? Mata essa porra pra pegar logo essa. E aí, bichinho? Já passa a cordinha pra nós. Tá pego. O bicho tá pendurado. Mata ele, mata ele. Mas eu não vou aqui embaixo. Tá lá embaixo. Pegou pelo menos? Não. Tô indo. A corda tá lá embaixo. Tá. Tô indo lá pegar. Ferro! Olha essa boca de merda. Ai, caralho. Eita porra. Oh! Ah! Eu vou morrer. Não, eu vou voltar e vou pegar. Você pegou? Onde eu voltei, velho? Você pegou? O quê? Sei lá. Não. Onde eu voltei? Voltou lá pro início. Você quer pra sua cama? Foi. Faz uma LG. LGTV? LG também. Eu também. Mano, o Richard, ele é muito legal. Viado, tu tá aqui. Ele é gostoso. Olha Nelson, olha quem tá na água. Quem está na água? Olha lá. Mano, você não tá...
Que isso, jogo? Lula, tá na água. E a burguesia. Peguei 2. Isso, Quem Lula. tá na água? O Lula? A Lula. Companheiro. Apoia mais gente, tô na água. Nossa, mano, eu matei um porco já. Eu matei um porco já deu 3 carnes. Cansei de dar valor pro Richard. Falei, tchau e benção, Richard. A gente brigou, já tá mandando embora. Vai ter 2. Ai, ai. A gente. Como era a música? A gente brigou, já tá mandando. Não, só a versão. Não sei. Você não lembra da sua versão? Não, porque faz anos que eu cantei. Nossa, olha que casa linda, dá pra ver de longe. Fudeu. Olha o que eu achei. Olha o que eu achei. Aqui, olha aqui. Fudeu. Quando eu encontrar a cruz no Minecraft. Fudeu. Jesus. Fudeu. Você sabe o que significa isso, né? Sim. O pai do Herobrine. É o pai? Não. Não era o filho do Herobrine? Pra mim, não. Pra mim é o... Aquele um maluco de Link, branco. é É o Link. Linker, é. Sei lá. Link. Fudeu. Fudeu. Ô, Rian, eu vou te ensinar só uma vez, ó. Que é? Mortal. Toma, entendeu? Não, nem vi. Nossa, é isso. Essa casa tá bonitinha. Oh, você já pegou pedra? Não. Ah, você tava distraído com a cordinha. Eu consegui pegar. Nem que isso, eu não sei. Vai ser útil. Por causa de pegar um gato na... Chamei o Richard pra Quando a minha gente tentar... base. Rian, vai ser útil. Porque quando a gente tentar pegar um gato dentro de uma ravina... Ligar a ravina ali do nada. Não, eu acho que no máximo... Ah, que merda! Eu acho que no máximo a gente vai conseguir pegar um gato numa vila. Na ravina. Lembra não do seu gato que tava na ravina? Não. E você pegou o seu gato na ravina, o meu da ravina. Deixa eu te pôr essa. Explica isso aqui. O que é saber também? Qual que você fala, mas é que você fez, mano? Já tá de noite. Richard, vem pra casa logo, já tá de noite. Eu não vou ficar aqui sozinho, não. Eu não vou ficar matando um monte de bicho pra ficar te esperando, não. Não dorme. Como eu vou dormir se você não vai dormir? Sua céfalo. Tá ficando lindo. Você tá ficando lindo? Acorda. Venha dormir. Acorde, Rian. Acorde. Acorde. E a noia. Rian, olha pra mim. Hum. Olha a música. Secretário. Se ela trabalha dinheiro comigo. Já ouviu isso mesmo? Esse dia sua avó veio aqui em casa. Aí ficou Ela ali na gosta? varanda. Aí ficou ela na varanda ali. Com a minha avó, colocou essa música. Mentira. Na JBL, secretário. Aí só no banheiro lá cantando e dançando. Aí o Richard deve ouvir uma secretária de vez em quando. Cadê a pedra que tava aqui? Eu tirei. Ah tá, acho que você tava pisando. Olha a pedra. Pesado. Quantas pedras você pegou? 43. Só isso? 43. 43, Richard. Meu Deus do céu. Esse menino não aprende a falar. Não vou aprender não. Rian, a minha casa. Que lindo, gostou? Você vai nos abandonar aqui? Não, Você vai me porque abandonar. minha casa é melhor. É, pô, muito. Tô mentindo? Tá. Tá aí. Tá me ganhando. Ó. Vou te matar. Não, eu tô pegando a pedra, viado. E pedra do vento. Não tá nem com picareta pra mim, né? Ah, tá. Fala agora, fala agora. Fala agora. Agora. Deixa de ser engraçadinho, Richard. Se a gente construísse alguma coisa aqui dentro dessa ravina. Oi? Se a gente construísse alguma coisa aqui Eu tava dentro. pensando a nossa casa sendo a ravina. Não, aí não. Vai ser aquela mesmo lá. E que se a gente fizesse, sei lá, uma sala de A nossa casa. Aí não. Que bonitinho isso. Que lindo. Não, sério, gente, tô falando sério. Se a gente fizesse uma coisa, alguma construção aqui dentro. Onde já tá quebrando. Sei não. Pode ser.
O que nós fazendo? O que nós faria? Aí. Tá vendo isso aí? Que é F? Deixa eu ver o que tem aqui. De útil. Ai, não tem aqui nada. Acho que tá bom. Pegue, ué. Nosso combustível. Chame o Richard pra minha base pra jogar um Xbox. Tu não tem? Pode vir, sagaz, que o Paulo deixa de lutar boa. Cadê o seu? O quê? Seu Xbox. Tá guardado. Tá funcionando? Não. Triste. Você não me empresta o seu? Você vai viajar, você vai pra Bahia, pro Ceará? Não. Não é não? Não. Que pena. Se fosse, eu ia pedir você me emprestar seu videogame até você voltar. Vai ficar sonhando, filho. Quê? Vai ficar sonhando. Não, só vou emprestar a foto. Sonha. Porque, sabe por quê? Sonha. Cala a boca, ó, sabe por quê? Cala a boca, deixa eu falar. Sonha. Deixa eu falar. Fala. É porque se... Já falou, sonha. Ele tá no seu cu. Oxi, aí. Oxi. É porque... Tá pega. E eu acho... Você mata esse Enderman. Como eu vou matar? Que inútil. Robin. Jeito mais prático. É porque se você deixar seu... Ele emprestar seu videogame, quando eu ganhasse um novo, eu ia te dar todos os meus jogos. Não vai me dar. Mentira, eu dou sim. Daí, Se me emprestasse. Ai, caralho. você passa bem no meio. Você não tá me vendo, não? Não. Olha aí, olha o tamanho do meu olho, como não dá pra me ver. O tamanho do seu nariz, gente. Meu nariz é muito pequenininho. Daí não, tá a boca. Vem cá Secretária. que você quer tá. Vem cá. O teto vai ser como? Ser de madeira ou de pedra? Não sei porque vai dois andar. Ah, então vai ser de pedra. Não, vai ser de madeira, que é mais fácil. Não, porque vai ser o teto aqui de baixo. Mano, aqui nem precisa, acho que nem precisa. É porque o teto aqui de baixo vai ser o chão lá de cima. Acho que a casa já tá boa, não precisa mais nada não. Acho que só essa parte aqui tá bom. Só isso. Só isso aqui. Só isso. Aí só faz, sabe o quê? É, beleza, tá bom. Aí coloca a pedra em cima, não tem? Coloca a pedra. Aí pega a laje e passa a laje em cima. Exato. Aí não precisa de segunda andar não. Exato. Tá triste agora. Não. E ó, uma LG de cavalo. Cala a boca. Ó, vem cá ver. O quê? LG de cavalo. Deixa eu ver. Fica aí, velho. Que você vai aqui, pra ir fazer igual de mim, ó. Entendeu? Não. Não, é impossível fazer, mano. Que o negócio aparece em um segundo. A piada vai fazer isso. Vambora. Olha, ele gosta de mim. Só não... Tem como abrir. Anda, caralho. Ó o meu pretão. Cadê o meu? Ixi, seu pretão. Aqui, ó. Ah, você tem um pretão. Aqui, ó. Cadê seu... Manchas brancas. Mostra seu pretão pra É negão, nós. falei errado. Ah, então você tem um negão. Olha o meu negão. Aqui, ó. Viado. Tô zoando, calma, cavalinho. Calma, relaxa. Pode Vamos! ir, Vai, pra lá. seu pau vai- Isso, Ai, vai. da porra. Vai, continua. Continua isso, moleque. Tô chegando, hein? Chamei o Richard pra minha base pra jogar Eu tô um chegando. PlayStation. Fala agora, Richard. Aqui. Tô chegando. Que é. Tá. Tá muito. Sai do lugar. Chame o Richard pra minha base pra jogar boxe. O que eu vou fazer? Richard falou que queria lutar boxe. Você nem fritou os vidros. Inútil. Oi? Nada. É pra pintar assim. Pintar os vidros não, queimar o resto das areias. Não, qual que é a necessidade? Aqui, alguém. Agora cheguei. Falou o quê? Não tem necessidade. Viado. Não tem necessidade. Eu tô matando meu cavalo. Ah, Richard, já sei que não pode fazer É meu aqui. cavalo. Opa. Já sei que não pode fazer aqui, Richard. Tem ideia perfeita. Aqui vai ser nossa salinha. Eita porra, aqui vai ser nossa salinha de encantamento. Aumenta, então. Aí eu vou fazer a Pode escadinha. quebrar, eu já tô quebrando. Cala a boca. Aí eu vou fazer a escadinha ali pra cá, descendo. Aí eu vou tampar aqui pros bichos não tirarem nossa porra no saco. E é isso. Genial. Aí
Richard gostou, parece. Adoro quando ele gosta das minhas ideias. As ideias. Sinto algo por ele, mas ainda não sei o que é. Amizade. Broderagem. Amizade. Não era viadagem, era diversão, era broderagem. Eu não via sacanagem, eu te encostava, eu não tinha maldade. Pode quebrar onde eu tô quebrando. Você fica quebrando onde eu tô quebrando, seu poc-poc. As ideias. Dia de poc-poc. Segue aí. Não. É que você tem o chinelo rosa. É da minha irmã. Da minha irmã, não falei errado, da minha irmã. Aí, o carvão, pega esse carvão aí, ó. Eu peguei errado. Não tem. Meu quebrou. Inútil. Eu tenho, pelo menos. Eu tinha fazer, eu botei, melhor que teu. Ah, eu tenho, ó. Eu tenho. O cara tem ainda. Chamei o Richard pra minha base. Pra jogar um Xbox. Mas eu tenho um Xbox porque eu sou sonista. A mãe do Renan. Só mãe. Oh. O é do Renan, seu nome é Renan? Meu nome é. Richard é tão gostoso. As ideias. Já deu 31 minutos de vídeo. Então, Segundo episódio. Falou então. esse é o episódio. Acabou.